Quero, em nome do Diretor-Geral do Instituto Superior Politécnico Maravilha e em nome de toda a direção da instituição, estender mais uma vez a nossa saudação de boas-vindas a todos os presentes. Uma saudação especial vai para o Dr. Tuca Manuel, Diretor Provincial do Gabinete de Registros e Organização Administrativa, em representação do Sr. Governador Provincial, muito bem-vindo. Estendemos também esse bem-vindo especial ao Sr. Dr. Pedro Faustino, promotor do Instituto Superior Politécnico Maravilha. Alargamos estas palavras de boas-vindas ao representante do Conselho Provincial da Juventude, aos digníssimos presidente e vice-presidente da Mesa da Assembleia Geral da nossa Associação de Estudantes e, muito especialmente, boas-vindas ao presidente da Associação de Estudantes do Instituto Superior Politécnico Maravilha e toda a sua equipa e máquina organizativa que, mais uma vez, tornaram possível a realização desse evento. Não quero deixar de estender aqui as boas-vindas a todos os estudantes aqui presentes, e assim como docentes e membros da Associação de Estudantes de outras instituições e também membros da direção do ISPM. Mamãe querida, se levanta, faz a longa trajetória de casa para a cidade. Manhã cedo, mamãe querida, se levanta, faz a longa trajetória de casa para a cidade. Uauê. Fala sozinha no caminho, lamenta problemas com os vizinhos. Lá se vai, mamãe querida, em busca de pão para os seus filhos. Vai em busca do respeito, para não ser chamada de ladra. Lava a roupa dos vizinhos,
segue só o seu caminho. Na hora de dormir, mamá, dos joelhos ela chora, mamá, uê. Enganação, enganação, de lá, uê. Viva de ser coitada, papá. Excelentíssimo Dr. Tuca Manuel, diretor do Gabinete de Registro de Benguela, em representação do governador Dr. Rui Falcão, Excelência Dr. Pedro Faustino, administrador-geral do ISPM e patrocinador oficial da segunda edição das Olimpíadas de Debates Universitários. Excelência Dr. Domingos Canjinga Quinzeca, em representação do diretor-geral do ISPM, Dr. Catedrático Justo Che Soler. Ilustres representantes dos diretores-gerais dos Institutos Superiores Politécnico de Benguela, Japiagé, ISPB, Espocabe, Extensão Navegantes. Benquisto, representante do decano da Faculdade de Direito da Universidade Cátia Valabuila. Caros membros de direção da Mesa da Assembleia Geral, ilustre secretário executivo do Conselho Provincial da Juventude, Dr. Lucas Catimba. Ilustres vices diretores, excelentíssimos senhores chefes de departamentos e seus coordenadores, caríssimos estudantes, minhas senhoras e meus senhores, permiti que, em meu nome e em nome do Grêmio Estudantil que represento, agradecer a presença de todos neste recinto. Ora, estamos aqui a fim de apreciarmos a sessão de abertura oficial das Olimpíadas de Debates Universitários, segunda edição 2020-2021. Sabemos nós que vivemos um momento tão difícil por conta da pandemia da Covid-19. Desde já, agradecer o esforço que a direção do ISPM tem empreendido para que as medidas de biossegurança sejam cumpridas no interior da nossa instituição, com o intento de não propagar os casos de Covid aqui. Caríssimos, a luta contra esta pandemia é um dever de todos nós, pois só assim poderemos sair vitoriosos desta árdua contenda que já dura alguns meses. Ora, não gostávamos de olvidar de felicitar ao povo angolano pelo seu 45º aniversário de independência nacional, cuja data se comemorou há dias. Excelências, as Olimpíadas de Debates Universitários são uma atividade que fizeram parte do plano de ação do grupo Vademecum, a quando da corrida para a direção da Associação de Estudantes deste Augusto Instituto, e que, por sinal, a dirige desde o pretérito dia 16 de novembro do ano de 2018. Importa realçar que, graças ao envolvimento massivo e ativo dos membros de direção da AESPM, dos jurados e outras pessoas afins a esta grande atividade, foi possível dar início à primeira edição, tendo como iniciar no mês de agosto e o seu término no dia 1 de novembro de 2019. Desercou, a dupla vencedora foi gratificada com um prêmio
de 100 mil kwanzas e isenção de uma prestação mensal de propina. Do outro lado, a segunda classificada teve como prêmio 50 mil kwanzas. Bem, esperamos que doravante, com o iniciar da segunda edição das Odus, nasça aqui um grupo de investigadores que possa dar solução aos problemas que enfermam a nossa sociedade, pois os universitários são chamados a estarem à vanguarda na tomada de decisões que possam minimizar as dificuldades que hoje se vivem. Pretendemos outro sim, com as Olimpíadas de Debates Universitários, consolidar e inovar cada vez mais o ensino no seio da comunidade acadêmica, porquanto ela desempenha um papel fulcral no desenvolvimento das coletividades. Prezados, foi no passado dia 10 de maio de 2019, à altura da abertura da primeira edição das Olimpíadas de Debates Universitários, que ficou a promessa segundo a qual as ODUs seriam realizadas de âmbito interinstitucional. E hoje, aqui estamos para dizer de forma sonante que tal desiderato foi alcançado, pois temos 5 instituições de ensino superior a concorrerem para esta edição. Fazemos fé que num futuro não muito distante, tampouco assaz próximo, possamos realizar uma Olimpíada de Debate de âmbito nacional. Entretanto, sabemos nós que é difícil realizar atividades desta índole, que não geram lucros do ponto de vista financeiro. Tanto que, para a primeira edição, endereçamos mais de 100 solicitações de apoios e patrocínios. Lastimavelmente, apenas um foi atendido e, por sinal, pela entidade promotora na pessoa do excelso Dr. Pedro Faustino, que nós incansavelmente agradecemos pela não mensuração do esforço que fez a fim de tornar exequível a nossa atividade, que já vem ganhando nome no seio da comunidade universitária angolana. Não obstante a isto, neste ano, mesmo com a perda do poder econômico por parte de algumas empresas, originada pelo impacto negativo do coronavírus, endereçamos a outras instituições que atenderam de forma positiva. Destacar a Tomossi Comercial, a AE Digital, a Record Digital, a Farmácia Quimonteiro e as empresas Uquete Design e a PTS Academy. Senhoras e senhores, hoje é um dia de assaz alacridade, pois, justamente num dia como este, do ano de 2018, neste mesmo recinto, estivemos a tomar posse como membros de direção desta magnífica associação de estudantes. E desde já, gostava de parabenizar a todos os membros de direção, que de forma incansável, incontornável, têm feito para que os direitos e interesses dos estudantes, previstos no estatuto da nossa agremiação, sejam salvaguardados e defendidos ao mais alto nível. Para nós e para vós, confrades e confreiras, companheiros e companheiras, espero que continuem firmes nesta caminhada espinhosa, porém possível. Portanto, queremos agradecer a todos
que participaram da gênese desta grande festa académico-científica. Porquanto, tal atividade só foi possível por causa de vós. Aos deputados ou debatedores deste ano, desejamos sucesso e muita investigação. Aos presentes, o nosso muito obrigado. Cumpre-nos inicialmente transmitir as calorosas saudações do excelentíssimo senhor governador provincial Rui Luís Falcão Pinto de Andrade, por intermédio da ESMA, senhora vice-governadora para o setor político, econômico e social, enquanto governador em exercício. É igualmente de todo requerível o agradecimento aos organizadores pelo calor humano sugerido por via do convite formulado ao titular dessa instância da administração local do Estado, que é o Governo Provincial de Benguela, para fazer a abertura dessa iniciativa tão atual e pertinente no quadro das transformações político-administrativas em curso no país e do constrangimento mundial imponderável, respectivamente. Se, por um lado, temos a consolidação da desconcentração administrativa e o início da descentralização político-administrativa do Estado, por outro, enfrentamos a pandemia da Covid-19, que constituem ambos potenciais agendas de debates universitários. Representam, na atualidade, os grandes desafios dos órgãos da administração local do Estado angolano e corporizam o contexto e a experiência de muitos dos participantes a essas Olimpíadas. Prezados estudantes, minhas senhoras e meus senhores, essa iniciativa, designada por Olimpíadas de Debates Universitários, corresponde à via mais curta para aperfeiçoar a identidade académica, pelo facto de constituir-se numa estratégia clara de convocar, quer sejam os conhecimentos já sistematizados por autores precedentes, quer igualmente introduzir os conhecimentos pré-existentes em cada um dos participantes, cuja fonte é a sua identidade, é o seu meio, é a sua experiência e as suas imaginações. Estamos perante um invento de sistematização de conhecimentos. Trata-se, em nosso entender, de uma instância e procedimento científico tendente a divulgar conhecimentos teóricos e empíricos para, na sequência, recriarem-se os novos conhecimentos cientificamente pautados, razão porque foram convidados professores e investigadores para que, com as suas introduções previamente validadas por noções científicas, permitam despertar e motivar as novas gerações de académicos, o que o país agradece. A trajetória histórica da Universidade Angolana, mais centrada no ensino, não permitiu durante décadas que a investigação científica se consolidasse devido à contemplação por parte dos universitários aos conhecimentos pré-existentes. Desde um histórico em que a universidade era para uma minoria que podia aceder à luz de requisitos, na maior parte dos casos, perversa identidade africana e a sã convivência entre irmãos, para uma universidade à disposição de todos os angolanos, valeu o ato de coragem de abnegados e coerentes nacionalistas que se bateram pela independência nacional. Eis que sinaliza-se na contemporaneidade a necessidade de tornar o ensino superior, por uma ascendência à universidade, uma entidade de coexistência paradigmática do instrumentalismo ao socioconstrutivismo, visando produzir um conhecimento acabado por nós e sobre nós, distante de preconceitos e subserviências isomórficas. Quero eu dizer que a nossa realidade é nossa realidade, deve ser estudada como ela é, e o que podemos buscar os referenciais alheios são apenas referenciais e não importação de identidades. É chegada a hora de marcharmos com clarividência para a Universidade de todos os angolanos, redefinindo uma identidade académica ao serviço da vida e da humanidade, procurando elencar temas de debate que valorizem o capital cultural em vez de ater-se à valorização daqueles pedaços de papel. Para isso, debater a pertinência dos currículos das instituições do ensino superior, a relevância dos instrumentos de regulação e a reação da sociedade em relação aos graduados e pós-graduados representaria um bom começo.
e estes podiam constituir-se em bons temas de abordagem. O afluxo de candidatos aos cursos das ciências sociais e humanas, contrariamente às engenharias, tem vindo a constituir uma preocupação nacional. As ciências duras, ao conectar-se mais diretamente à inovação tecnológica e, por sua vez, essa ser a requerida pelo país, tendo em conta o potencial de recursos naturais, justifica a prioridade do Executivo para as bolsas de estudo e engenharias e que todos devíamos encorajar para evitar, como escreveu René Dumont, formar a altos custos os futuros desempregados. Formação para o emprego e formação para o autoemprego começam a partir dessa perspectiva e justificam-se no âmbito das concepções e das reformulações curriculares que deviam constituir-se em focos poderosos de debates nessas Olimpíadas. O que estamos a aprender resolve os nossos problemas? O que estamos a explicar, o que estamos a investigar, resolve os problemas dos angolanos, resolve o problema da humanidade? Este deve ser o foco, entendemos nós, dos debates. Prezados estudantes, minhas senhoras e meus senhores, para terminar, sugiro a valorização da ética e do foco por todos que pretendam consolidar-se como académicos, porque dessa missão não se esperam retribuições milionárias, mas uma abnegação coerentemente pautada. A ilicitude por via do facilitismo é meio caminho andado para anular a identidade académica, devendo, por este facto, enquadrar-se no âmbito dos nossos debates o significado e o alcance da conduta académica para a construção social. Finalmente, apelar mais uma vez a nossa atenção e responsabilidade perante a pandemia da Covid-19, cuja forma de transmissão indica apenas que o próprio homem é responsabilizável. Manter o distanciamento social, usar convenientemente as máscaras, podem ajudar a reduzir a mortalidade por SARS-CoV-2. Profico os debates, bem ágeis, declaro aberta as jornadas. Os universitários, com acrônimo-modo, tiveram início ano passado, portanto, e os debates decorreram de agosto a 1 de novembro. De certa forma, nós podemos dizer que a diversão positiva, posto os estudantes como primeira realidade em Angola, implementada pelo Maravilha e Ação de Estudantes, aderiram em massa e, de facto, poderão debater temas atuais como proposta de solução para a sociedade. Podemos dizer que o primeiro debate foi no 8 de agosto, onde debatemos praticamente sobre a questão que tem a ver com a corrupção, se fosse um teatro ou verdade de político do novo executivo. E o tema do encerramento foi a atual governação do presidente João Lourenço, um olhar às promessas políticas. Por que desse tema? Nós entendemos que, enquanto universitários, não devemos simplesmente ficar nas críticas. Devemos é procurar soluções para que, de facto, a sociedade venha ver ao olho nu, para que, de facto, e os problemas encontrem solução. Porque, segundo alguns autores, dizem que as universidades são bases de produção de conhecimento e proposta para problemas da sociedade. E é nessa cadeia que nós queremos progresso essa gestão de investigação, para que, de facto, se encontrem problemas, se encontre proposta, para que, de facto, a sociedade venha ver a olho nu que há soluções, que há proposta de soluções para seus problemas. Dizer também que, de facto, temos contado com o apoio de muitas outras instituições, muito em particular o Dr. Pedro Faustino, que tem sido um grande patrocinador oficial, e os membros da direção da Ação dos Estudantes, que têm dado de si para que isso, de facto, se torne um facto. E tivemos o apoio também, a cobertura da TPO ano passado, e este ano estão conosco e nós agradecemos, pois continuem assim, o que nós estamos a fazer é puramente acadêmico-científico para que nós possamos dar alguma coisa também por esta Angola. E queremos aqui felicitar todo o povo angolano pela comemoração de mais um aniversário, pois que nós somos um país jovem, em questão de paz, 18 anos, mas somos um país velho, porque nós estamos há 45 anos de independência. Então, desde tudo nós estamos a procurar temas para que, de facto, haja soluções, para que, de facto, haja sustentáculo para os problemas da sociedade. Pois apresenta suas moções de modo parlamentar. Ali há um corpo de jurado que poderá analisar suas moções nos mais variados aspectos para que, de facto, possa ser considerado um grupo vencedor e o outro derrotado, na perspectiva acadêmica. A natureza dessas Olimpíadas é competitiva, pois o que aqui se quer é mesmo a meritocracia, a excelência por parte dos estudantes. Como não foge a regra, essa Olimpíada também tem objetivos, tá como outras atividades. E os objetivos que clicávamos em cá, só para destacar alguns, visa, dentre outros, praticamente promover e incentivar a atividade acadêmico-científica dos estudantes
e de docentes participantes dessa atividade. Pois, nesta fase inicial em que nós estamos, já na segunda, também contaremos com a participação, nos próximos anos, se Deus ajudar, com a participação de outros docentes, advogados, por exemplo, deputados do círculo parlamentar, para que também venham debater conosco e venham dar suas experiências aos estudantes universitários. Um outro objetivo é de criar um espírito acadêmico e científico dos discentes e docentes da própria instituição. As instituições de ensino superior são obrigadas a patrocinar a investigação para os estudantes, pois nós entendemos que as instituições não devem apenas ter o lucro como fim último das suas instituições, mas também devem, de alguma forma, patrocinar aquilo que é uma dos três pilares do ensino superior, que é a investigação. Nós temos praticamente o ensino, a extensão e a investigação. Um outro objetivo, praticamente, é de eleger o grupo mais forte dentre todos os estudantes, atribuindo a meritocracia e a competência para que, de facto, sejam reconhecidos e a sociedade vê neles propostas, vê neles futuro dirigente para que, de facto, venham resolver certos problemas acadêmico-científicos do país. Como não foi a regra, nós também temos uma base, temos um sustentáculo nas Olimpíadas, que são nossos princípios. E o primeiro princípio que nós contamos aqui nas Olimpíadas é o princípio da proporcionalidade. Temos o princípio da legalidade acadêmica. Temos o princípio da igualdade dos debatedores e de boa-fé. Temos o princípio da fundamentação. Temos o princípio da equanimidade do corpo do júri e imparcialidade. Destaco aqui o último princípio, pois ali tem havido um pouco de confusão por parte dos debatedores. Os júris, ou seja, os jurados, praticamente a sua atuação é justa, imparcial e cega. Não olham quem vão atribuir ser... Bem, entrando na questão que tem que ver com a primeira edição, nós temos a dizer que a primeira edição foi realizada de forma eficiente e eficaz. Pese embora encontramos algumas dificuldades nas questões que têm que ver com os apoios prestados, mas tivemos um número significado de estudantes que depois passaram por uma seleção. Tivemos 32 deputados que foram debatendo até a final. De recordar que nós demos a sessão de abertura o ano passado, no dia 10 de maio, e chegamos até o mês de agosto na sessão do primeiro debate, culminando no dia 1 de novembro de 2019. Dificuldades foram tantas, sim senhora, mas se tivermos que fazer um balanço, digamos que houve uma Olimpíada positiva, ou seja, temos um resultado positivo. Agora, para este ano, apesar da grande dificuldade que nós enfrentamos por conta da Covid-19, estamos a levar esta segunda edição de forma interinstitucional, ou seja, estamos a contar com outras instituições de ensino superior para além do Instituto Maravilha. O engajamento está a ser próprio, estamos a contar com a intervenção pronta dos demais membros de associações, só juntos poderão então ajudar-nos e facilitar na feitura desta realização. Na verdade, estamos a caminhar de forma positiva e estamos a crer que possamos então terminar de igual modo positivamente. As Olimpíadas de Debates Universitários, tal como fizemos referência, são uma atividade que visa estimular o espírito acadêmico ou científico dos estudantes. A questão que tem a ver com o prémio vem em última ratio. O que nós precisamos nos debates são as investigações, são as possíveis soluções, saída das mesmas para resolver questões que assolam a sociedade. Quer dizer, é claro que numa primeira análise há prêmios já garantido, tal como aconteceu o ano passado, mas nós também não nos olvidamos de procurar outras pessoas que possam ajudar-nos do ponto de vista econômico, financeiro, porque realizar a atividade desta índole não é fácil, tal como nós fizemos referência, porque imagine muitas das respostas que você vai receber que não haverá retorno por parte da entidade que vai querer patrocinar esta atividade, ou seja, simplesmente um dispêndio de valores. Nós estamos a crer que será possível sim, mas o nosso foco não são os prémios, o nosso foco é a investigação, é o ensino, é resultado positivo que possa então ajudar-nos a resolver problemas. O seu nome, por favor. Senhor Luca, vemos que é representante do Conselho Nacional da Juventude aqui em Benguela. Sabendo que as Olimpíadas Universitárias, de debate universitário, estão a ser realizadas
pela juventude aqui na província de Benguela. Como é que o Conselho Nacional da Juventude vê essa iniciativa? Obrigado pela oportunidade. É uma iniciativa da Associação de Estudantes da, do Instituto Superior Politécnico Maravilha, que tem alguma razão de ser, porque quer as instituições de ensino superior, como algumas instituições que constituem a Associação de Estudantes, estão em alguma letargia de iniciativas que têm a ver com o estímulo e, portanto, o desenvolvimento dos conhecimentos que os estudantes aprendem ao longo da academia, ao longo do currículo, portanto, universitário. E a Associação de Estudantes daqui de Maravilha proporciona, então, um encontro, digamos que, de avaliação, não só diagnóstica, mas também somativa dos conhecimentos que os estudantes aprendem ao longo, portanto, do ano académico. E, portanto, está de parabéns à Associação de Estudantes de Maravilha, porque vai fazer com que os estudantes não só velem pelo incentivo do prémio, portanto, tem algum valor monetário, mas também pela execução permanente do exercício da academia, da filosofia, do amor ao conhecimento. Portanto, esse exercício proporciona a busca incessante das referências bibliográficas, da produção do conhecimento e da própria investigação, que anda um bocado letárgica. É, o que me motivou a me inscrever a estes debates é exatamente aquilo que nós chamamos de partilha de conhecimentos, em que muitas das vezes se refletem naquilo que é a ciência. É, os valores monetários não estão basicamente no interesse, visto que somos estudantes e ser um estudante universitário é andar, ou seja, é ter uma conduta na base da cientificidade. Então, o que tem de valor aqui é o conhecimento que, de certa forma, será partilhado nos mesmos debates. Exatamente, como se disse, os debates são de natureza competitiva. Então, se é de natureza competitiva, o que se espera é vencer. Então, sendo da casa, a intenção é vencer. A intenção é ficar com o prêmio. E, dessa forma, ganhar mais visibilidade, né, do nosso instituto na sociedade. Realmente, sim. Estamos aqui com redobrada responsabilidade. Primeiro, pelo facto de que a Universidade de Catiavala Buila tem uma reputação, tem uma notoriedade muito grande a nível do ensino superior, quer em Angola, quer no mundo fora. Temos estudantes que passaram pela Universidade de Catiavala Buila, que hoje atingiram altos níveis, representam a universidade nas academias, representam a universidade na política, no setor empresarial, fora de Angola, na diplomacia, enfim. Este facto faz com que nós, estudantes da Universidade de Catiavala Buila, nos preparemos mais, demonstremos aquilo que realmente a nossa universidade quer e deseja para com os nossos estudantes. Agradecer a todos os membros de direção da Associação de Estudantes e que, por sinal, hoje, mais um dia comemorativo para esta agremiação que muito tem feito para que os interesses e os direitos dos estudantes desta instituição sejam salvaguardados e defendidos ao mais alto nível. Agradecer de igual modo aos nossos jurados, Dr. Kelso, e desde já parabenizar por mais uma risonha primavera. Parabéns, doutor. Dr. Panzivaldo Henriques. Agradecer aos representantes de direção das associações de estudantes sediadas na nossa plaga. Agradecer a presença dos nossos caríssimos estudantes que futuramente chamar-se-ão deputados, ou seja, os membros que fizeram inscrição para as Olimpíadas. De forma cordial, eu gostava, e de tanta alegria que sinto neste preciso momento.